Oi, pessoal, mais um vídeo para vocês. Muito obrigada a todos os que estão se inscrevendo. Sejam muito bem-vindos. Estamos muito próximos de 2.500 inscritos. Hoje eu resolvi atender a um pedido de uma das inscritas, que é a Ana Cláudia. Na realidade, já faz um tempo que ela vem comentando para que eu monte alguma coisa relacionada ao tema do Homem-Aranha, porque vai ser o tema da festinha do netinho dela. Então eu fiz este painel de papel. Tenho 52 centímetros. E aí eu pretendo complementar a ideia, mas eu comecei especificamente por esse painel para que o vídeo não fique muito longo. Então, se você não for inscrito, se inscreva, deixe seu like e agora vamos ver como é que eu montei esse painel. Então, você pode ir no Google como eu fui. Escreve Homem-Aranha, imprimir, imagens. Você escolhe a imagem que você preferir. Eu escolhi essa daqui, ó. Você salva essa imagem. Depois disso, você pode ir no Photoscape ou em algum outro editor de imagens. Se você for usar o Photoscape, você vai em divisor. Vou minimizar aqui. E aí você exporta a imagem que você salvou ou você só arrasta aqui para dentro. Depois que tá aqui, aí você vem aqui e vai escolher o número de vezes que você quer dividir a imagem. Então, quanto maior o número de partes que eu divido, maior vai ficar o meu painel. Só que como eu só tô fazendo um exemplo, eu vou dividir em duas vezes, então vai dar quatro folhas de sulfite. Dá para ver a linha aqui? Depois disso, você vai clicar aqui em divisão, divisão e pronto, já salvou. Conversão concluída. Aí ele cria essa pasta aqui chamada output. Quando você tica, nossa, olha o tanto que tem aqui. Aí já fica aqui, ó, tá vendo? Por exemplo, aqui do Homem-Aranha. Já fica dividido certinho na quantidade de vezes que você escolheu. E aí depois disso é só imprimir. Então aqui, ó, já tá impresso. Aí o que que você faz? Você vai colar, né, as quatro folhas até que forme a imagem do Homem-Aranha ou do personagem que você escolheu. E aí sempre fica essa linha, tá vendo? Aí você pode continuar o desenho nessa falhazinha. Imprimir preto e branco, porque depois é só olhar no Google as cores certinho. Então agora eu já terminei de colar. E aí eu vou passar uma canetinha só para completar esses desenhos onde tá essa linha branca. Então, ó, já terminei. É bem simples, ó. Só peguei a canetinha e fui passando nessa parte que ficou em branco, só para eu ter uma base de onde que eu vou recortar. Já terminei de cortar. E aí, gente, eu tive uma outra ideia. Ao invés de passar pro EVA, eu resolvi passar pro papel cartão, porque eu achei essas cores mais fortes. E elas combinam mais com as cores do Homem-Aranha. Então, eu vou começar passando toda essa imagem. Primeiro, para esse papel azul, porque a maior parte dele é azul. Deixa eu ver. É, tem bastante parte azul. Enfim, vou começar pela parte azul. Depois, eu vou usar o papel vermelho para fazer esses detalhes da bota, da máscara, da luva, enfim, os detalhes que tem na mesa, mas vou começar com o azul. Ao invés de desenhar assim, vou desenhar assim, porque eu vou desenhar na parte de trás do papel azul. Então, eu vou desenhar, depois eu recorto. Eu já terminei de desenhar.
a silhueta, e agora eu vou recortar. Prontinho, terminei de cortar. Chegou a hora de fazer as partes vermelhas. Se vocês quiserem imprimir colorido, fica mais fácil, né? Pra identificar. Se não, vocês vão olhando no Google ou olhando numa imagem menor. Dá pra ver aqui nessa imagem preto e branco que a parte mais clara é a parte vermelha. Então, o que eu vou fazer? Eu vou recortar essas partes mais claras e vou passar pro papel vermelho. Então, aqui, por exemplo, eu cortei as botinhas e aí eu já passei pro papel vermelho. Deixa eu ver. Tá vendo? Aí recortei. Aqui também. Agora eu vou mostrar como é que eu fiz para desenhar essas teiazinhas. Eu peguei a própria Xerox, depois que eu já desenhei, cortei. Aí, eu coloquei aqui em cima e com a caneta eu fui passando por cima do desenho para marcar o papel de baixo. Então, eu tô colocando um pouquinho de força. É só passar. Porque depois que você passa com força, tá vendo? Ó, fica tudo marcado. E aí, depois você vai passar a canetinha permanente. Porque se você passar a canetinha normal, pode ser que borre. E a permanente, depois que seca, não borra. Aí, é só passar por cima de onde você marcou. Prontinho. Vou montar essas partes agora. Agora eu vou colar a parte vermelha na azul. Tô usando cola branca mesmo. Bom, agora eu já terminei de colar, já secou. E eu vou fazer os olhos. Para os olhos, eu vou pegar a própria impressão e vou recortar esse formato do olho e passar para um outro papel, no caso, um preto e branco. Então, eu terminei de cortar os olhos, ó. Eu só vou passar para um papel. Eu acho até que eu vou usar esse mesmo branco. Tô pensando se eu vou usar folha de sulfite, se eu vou usar esses olhos da impressão mesmo. Resolvi colocar no plástico adesivo preto. Aí, eu desenhei o olho. Vou recortar. E depois eu vou passar para a cartolina branca essa parte de dentro do olho. Eu vou recortar a parte de dentro, passar para a cartolina branca e depois grudar no plástico adesivo preto, como eu fiz com esse daqui. Então eu já recortei, ó. Já recortei essa parte de dentro, essa parte branca. Passei para a cartolina, já desenhei aqui, ó. Agora eu vou recortar e depois de recortar eu vou colar aqui.
Então, depois é só colar os olhos aqui. E agora, olha o que eu tô fazendo. Eu peguei a tinta. Eita, aqui. A tinta acrílica fosca, azul claro. Porque eu tô vendo que tem tipo uns sombreados, tá vendo? Com azul claro. Então, eu tô tentando fazer meio que parecido, né? Só pra lembrar mesmo. Eu peguei um contornete. E, por exemplo. Aqui acima da bota tem um pouquinho de azul claro. Aí eu tô tentando copiar. Aí eu faço um borradinho, depois dou uma limpada só pra lembrar mesmo. Viu? Aqui em volta da coxa também tem esse azul claro. Só que é bem mais fininho do que o que eu tô fazendo com o contornete. Só para lembrar mesmo. E para ficar um pouco mais definida, eu vou pegar um palitinho de dente e vou passar nessas marcaçõezinhas que eu fiz. O bom é que, como é uma tinta à base de água, depois, se você quiser, pode pegar um pano úmido e ir limpando para deixar o traço mais fino, que foi o que eu fiz. E aí, tava faltando também esse símbolo, né? Essa aranhazinha. Então, o que eu fiz? Eu recortei da própria impressão e colei aqui. E aí ficou assim, ó. Tem mais ou menos 52 centímetros. Então, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. E até o próximo. Tchauzinho!